E aí, meus aliciosos, bora comer? Chicos e chicas do pote. Esquentei de comer, falei pra vocês que ia comer. Botei nessa bacia aqui que a Raika chama de prato que ela comprou. Um pra mim, um pra ela. Eu ia abrir uma live na minha página. A primeira live. Mas eu não dou conta porque toda hora eu tenho aqui no banheiro. Cada 20 minutos, 30 minutos, o trono me chama. Ei, mas tá gostosa. Faltou mais farinha. Gente, aqui em casa não tem nada assim. Deus que me perdoe, nada pra comer. Nada, nada, nada. Assim, tipo arroz pra me fazer, sabe? Me mudar, me escalpelou. Tirou todo o meu dinheiro. Aí veio a Raika doente. Passei 5 dias sem trabalhar o todo. Aí trabalhei ontem o dia todinho. Graças a Deus, foi muito bom. E hoje eu não consegui trabalhar por conta de idiotice que eu fiz. Eu não sei o que, que eu queria beber na dose de Campari. Uma não, três. Bebi e me lasquei. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Mas tá da delicioso. Gente, isso aqui é panelada. Eu gravei comendo uma panelada aí. Não sei se vocês viram. Sobrou a metade. Eu joguei aqui junto com a marmita que tinha arroz, feijão e bife. Esquentei tudo. Tô mordendo a pimenta de pouquinho porque só tem erva. Devagarzinho pra comer. Que só tem essa aqui em casa. Uma gordurinha aqui, ó. Do bife. Esse prato é grandão, ó. Então eu tô sem trabalhar hoje. Eu tava indo agora me chamando de idiota, eu mesmo. Eu passei cinco dias sem trabalhar. Um aluguel de R$ 800 pra pagar no, daqui 19 dias, porque já tem quase 10 dias, mais de 10 dias que eu mudei. E eu não consigo ir pra rua, porque toda hora eu tenho que estar no banheiro. Que diabo que eu queria beber naquelas doses de Campari. É assim mesmo, Deus sabe de todas as coisas. Eu botei limão. Tá gostoso demais, meu Deus, obrigado, Senhor. Maravilhoso. Rapaz, mas tu tá com diarreia e tudo, falando comendo. Eu não tô nem, eu não tô comendo diarreia, gente. Aí eu tô até botando ela pra fora. Gente, eu não tenho nojo de praticamente nada nessa vida. Sou uma pessoa que não tem nojo de quase nada. Teve gente que falou pra mim
Eu não deveria cuidar da Raika. Porque quando eu precisei ir para o hospital, essas coisas, a Raika não cuidou de mim. E quem deveria cuidar dela era a filha dela. Por uma parte, quem falou isso tá certo. Afinal, ela mora com a filha dela, né? E a filha dela tem 20 anos. Mas a Raika é minha namorada. E o que eu fiz de deixar de trabalhar para cuidar dela? No caso de eu não tinha nenhum boleto assim em cima da hora para pagar, nenhum compromisso financeiro no qual eu tivesse que trabalhar ali. Não tenho que trabalhar porque eu tenho que. Não. Eu não vou deixar de trabalhar, sendo que eu poderia ter falado, ó, vá com sua filha então. Eu tenho que trabalhar, você sabe meus compromissos. Mas eu tava tipo, foi o final já, o início desse mês. E as minhas contas geralmente é do dia 15 até o dia 30 do mês, sabe? Desculpa. Então, não é porque ela não foi pro hospital comigo. Eu e Raika não somos casadas, gente. Raika não é minha companheira, tá? Não moramos juntas. Não tem nenhum papel que prove que ela é minha companheira, sabe? Pra ela poder pegar e pegar um atestado de acompanhante, por exemplo. E a Raika preza muito pelo trabalho dela. A Raika dá aula numa escola militar. Mesmo ela doente, ela foi trabalhar. Ela é esse tipo de pessoa, sabe? Então, eu sou autônoma. Hoje eu sou autônoma. Eu trabalho para mim mesmo, né? Eu ia jamais deixar a Raika aqui na minha casa sofrendo com dores, sabe? Eu sou um ser humano, gente. Eu jamais ia deixar ela ir pro hospital sozinha. E se fosse o caso, de ter algum boleto para pagar, dependendo do que fosse, que eu pudesse não dar daqui 3 dias, 4 dias, tipo um perfume que eu compro na mão de alguma vendedora que é amiga minha. Nega, eu te falei que ia te pagar tal dia. Tu espera só 2 dias, 3 dias aí, que aconteceu um negócio aqui, e eu sempre explico para as pessoas para quem eu devo. Não, moço, me espera, dá um tempo aí. Te acalma que eu vou já ajeitar e eu vou te mandar. Eu vou me virar e eu te mando. Entendeu? É assim que funciona. E eu jamais ia deixar minha namorada sozinha. Quando eu tive labirintite, quem cuidou de mim foi ela. Tá? Algumas vezes eu precisei ir pro hospital, tipo quando eu tava com pneumonia, ela não podia estar comigo, eu tinha consciência disso. Por conta do trabalho dela. E não é porque eu não recebi cuidado, em algumas vezes, não tive a pessoa do meu lado, que eu vou dar pra ela a mesma coisa, gente. Jamais. Se mexe. Isso aqui tá bom demais. Agora eu tô de buchinho cheio. Obrigada, meu Deus. Que nunca falte alimento na mesa de nenhum dos seus filhos, meu pai. Nenhum de nós. Bom demais. Então é isso. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Peço para vocês, se gostar desse conteúdo, me sigam em todas as redes sociais, Poliana Araújo Oficial. Por favor, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Vocês moram no meu coração e não pagam aluguel. Tchau!